ali o parente. E um exemplo de parceirismo aí dentro do esporte. São amigos da vida pessoal, Neil e o parente. Um dando apoio ao outro. O importante é estar aí no esporte. Registrada essa cena, essa imagem aí. Competir sempre. Nem sempre a vitória faz o símbolo maior do esporte. Está aí já de volta o Neil, o parente também. Já voltando, vamos lá. Prova que segue. Companheirismo, show de bola, isso é importante. Jamais deveria deixar ele. Fica assim na ponta. Vem ali. O Jesus quebrou. Desses quatro em pista, daqui a pouquinho vem a Desses 1 passando ali no número 23. Nenhum chamado vai passar no momento aqui. Vem o número 500, o Gilberto Medeiros 69. Aí o Diego, líder da prova, está vindo ali. Desses 4 nacional. E acabou a prova para o numeral 69, Gilberto Medeiros. Parece que problema na moto. O parente numeral 500, bandeira azul, porque o líder Diego Pique está chegando. O Pedroso também chove. Ah,
Rogério Carvalho, número 44. Nenhum Escobar ali. Bandeira azul para ele, porque vai ter que dar ultrapassagem. São os pilotos que estão aí em pista nesse momento. O Pedroso também passou ali para completar, mas já já vem aí os canhões da velocidade sobre duas rodas. Cadê o Gilberto Medeiros, número 69? Passando ali, aproveitando bastante a parabólica. São esses quatro nacional. Também vem para completar mais uma volta. Pelo que informou ali, R Forros, seus patrocinadores. Estamos aí para levar para você todas as emoções. Quarta etapa do estadual Sumatou Brasil pela próxima classificação de Carapone. Aí o Rogério Cavalo. Mais uma volta, tá aí o Pedroso passando também. Numeral 500. O parente também passando. As paralelas ali, foi embora. Essa é uma característica do piloto. Sempre acelerar e acelerar forte. Independente do funcionamento. E vem ali, ó. Acelerando como se estivesse em último lugar. Pelo vídeo. Colocando a grande diferença em cima do Pedroso, que é o segundo colocado, número 77. E mais um piloto aqui do Gilberto Medeiros, número 69. O Diego Pinto está aparecendo aqui. A placa de duas voltas. Vamos confirmar, tem uma volta a ser completado. O Diego Pinto, que é o líder da prova, número 0. Um a um, os pilotos vão passando. Esse aqui é o Maninho, 77. É o Pedro. Placa de duas voltas para todo mundo aí. Aí vem o Diego Pique, líder da prova, para estar recebendo a placa de uma volta. Abrindo a última volta do quadro nacional. Já já vem X1. Os canhões para fecharem aí a quarta etapa do campeonato estadual Sumato Grossense de Veloclós, na cidade de Carapó. Tá aí o Diego Pique recebendo lá a placa de uma volta. Aí um a um dos pilotos também vão recebendo. Parente do legal 579.000 também. Aí vem a chegada do Pedroso. Legal 77 passando também para receber a placa de uma volta. O Maninho também recebendo ali a placa de uma volta. Pilotos VX4 Nacional. Nós temos a chegada do Rogério Cavalo, número 44. Também recebemos aqui a placa de uma volta, número 69, Gilberto Medeiros. Diego Pique, na VX4, para levar de ponta a ponta praticamente. Vai passando, vai segurando. São os pilotos da VX4. E vem aí a bandeira quadriculada para Diego Pique. E a sinalização agradecendo ao céu, sempre com o braço esquerdo levantado. Número 77, o Pedroso também vem para PI. Piloto segundo colocado, 77. Bandeira